3, 2, 1 e... Fala, rapaziada, beleza? Ufa, aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente para aqueles vídeos de Pokémon GO, né? Que vocês gostam pra caramba, velho, pra caramba, né? E bom, eu vi um vídeo do caso recentemente falando sobre insígnias e tudo mais, né, velho? E eu fiquei super animado, velho, que, mano, vai ser muito louco o jogo, mano. Meu celular não tá aqui, infelizmente, mas a gente tá com o celular aqui. Opa, ali tem um Pokémon. Opa, aqui tem outro. Velho, vai ser muito louco, velho. Eu tô até aqui com algumas cartinhas de alguns fãs, galera. Tipo, mano, imagina se eu, tipo, vamos pegar um... Ó, nossa, esse Pokémon aqui é do Montalvão. Mas ele tá no meio da rua, pá, de boa, tal, lá, andando no parque, etc. Você encontra um Gligar. Ou você tá lá, tipo, sei lá, num... Mano, tá mó quente lá em São Paulo e tal. Você vai lá e encontra um Magmortar. Oh, vou jogar... Muito louco, ó, ele tá sendo de rabi aqui, mano. E, mano, eu fiquei muito feliz, velho. Muito feliz, tipo... Velho, eu tô muito ansioso pra esse jogo. Não sei você, mas, mano, eu tô muito ansioso. Muito, mano. Tipo, mano, esse negócio de insígnia, ginásio, vai ser uma parada muito louca. Tipo, assim, até a gente, youtuber, vai poder fazer, tipo, série, assim, por exemplo. Eu tenho que pegar 7 insígnias e o caso também, tá ligado? A gente faz uma batalha, mano. Vai ser um negócio muito da hora, muito da hora. E pra quem acha que eu não sou fã de Pokémon, vou mostrar aqui pra vocês um negócio. Olha isso, galera. Esse daqui é o meu quarto meio que arrumado, né? Ele tá meio arrumado, mais ou menos, ó. Aqui tem algum, ó, tem um Kyogre aqui, ó. Kyogrezinho aqui, ó, bonitinho. Kyogre. Aqui tem um Trunks. Aqui tem o Magmortar. Aqui tem um Pikachu. Ó, Pikachu. Aqui tem um negócio que eu não sei. Aqui tem a primeira câmera do canal. Aqui tem um negocinho. E bom, aqui atrás, ó, tem vários negócios, tipo, vários cardzinhos, né, de Pokémon, ó. Ó o meu cosplay aqui, ó. Wailord, Magmortar, Sudoku, Bagon, Rapera, Lucario, como que é o nome desse? Mousewine, Carvanha. Eu tenho também um Charizard ali, ó. Tem aqui também, mano, Magmortar aqui, ó, que louco. Tem também aqui o cosplay do caso aqui, mano. Então tem muita coisinha a ver com Pokémon, tá ligado? Tem, mano, muita carta. Tenho muita carta também lá onde eu gravo os meus vídeos. Então, mano, eu gosto pra caramba, velho. Eu tô muito ansioso pra esse jogo, velho. Sério, mano, eu tô pirando, velho. Então, mano, velho, quando lançar esse jogo, velho, podem ter certeza que vamos ser séries, vídeos, notícias. E, mano, eu espero que lance logo aqui no Brasil, que eu tô morrendo já, velho, de ansiedade pra esse jogo. Sério, velho. Eu vou até deixar aqui na descrição alguns links pra esses negócios de ginásio, de insígnia. Vou deixar o vídeo do caso também pra vocês verem lá, beleza? Então, mano, confiram lá, dê uma passadinha lá que é nóis, beleza, mano? E deixem aqui nos comentários, vocês estão ansiosos pro Pokémon GO, velho? Eu tô muito ansioso, juro. Eu tô ansioso porque, por exemplo, eu fui pra Argentina agora. Se eu tivesse na Argentina, com certeza eu ia pegar alguns pokémons que só dão spawn na Argentina, tá ligado? Seria um bagulho muito louco, mano. Sério, eu tô muito ansioso pra isso. Muito. Então, velho, vamos aguardar aí, vamos torcer pra vir logo pro Brasil, né? Bom, vou deixar alguns links aí desse negócio de ginásio, de comercial de Pokémon, tudo aqui na descrição pra vocês verem e tirarem as conclusões de vocês, beleza? Então é isso aí, galerinha. Um beijo pra vocês. Aqui embaixo tem o meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então me segue lá que é nóis, beleza? E é isso aí, galerinha. Então, deixa aquele likezão, passem nos vídeos de hoje e é nóis. Um beijo pra vocês, viu?